Aí, tô com... Aí, bruto! Pra começar o dia. Que lindo ataque. E o bicho bota força. Rapaz, você veio lindo, lindo demais. Eita. Calma, calma. Deixa depressa. Consegui dar o passar água aqui. Lindo. Que ataque lindo você deu, hein? Eita, menino. Aí. Na esquinha. Letalzinho, CCM. Pra abrir o dia. Vamos lá tirar uma fotinha? Vamos lá, primeirinho do dia. Vai lá pra vida, meu querido. Show demais. Pensa no ataque, meu. Sobe, sobe. Sai, larga esse pau aí, rapaz. Larga esse pau. Agora não sei se ainda tá aqui. Ah, não. Só deixou. Ah. Aí, tô. Aí, entrou. Aê, tô com. Sai daí. Sai daí, bicho. Aí, tucuninha. Hã? Rapaz. 2,5. Esquinha. Esquinha. Letalzinho. Aí. É, eu acho que vou botar a esquinha menor. Essa aqui já tá buchudinha. É. Tá comendo, né, meu filho? Ô, monstro! Tucunão, tucunão, tucunão. Sobe, rapaz. Tu é doido, que tucuna, monstro. Pegou o pirarucu, rapaz. Eita! Uai, entrou foi o tucunaré, ó. Moço, eu vi o lombo do pirarucu e entrou foi o tucunaré, ó. Olha. Ah. Moço, acho que ele botou foi no tucunaré também, ó. Tu é doido. Eu vi o lombo do pirarucu, aí joguei e vim trabalhando devagarzinho. Aí eu vi o lombo do pirarucu na isca e entrou um tucunaré, não sei o que acho foi. Rapaz, que massa. Agora eu gelei, viu? Nível que tava a água. As mangas aqui, ó. A água chegou aqui. Aquelas mangas tudo marcadas. Ó. Pensando que ia tá boa pra comer. Nenhuma boa.
dessa bica aqui mesmo. Tá linda, ela já tá amarela. Começando a madurar já. Eita. Nível da água. Lindo, lindo ataque. Agora administrar esse bicho. Sobe. Lindo. Ai. Segura, Tucu. Ah, escapou. Escapou, escapou, escapou. Não, não, não. Passou no toco. Toco aqui. Eita, enroscou aqui, que foi uma beleza. Ui, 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 ui. Ai, não, não sei se tá aqui. Desceu o rimo aqui pra... Ai, tá aqui ainda. Aqui é fundo, viu? Agora deixa ele um pouco folgado para quando ele correr soltar. Tá subindo, tá subindo, tá subindo, tá subindo. Enganchou de novo. Eita, tá num toco aqui que eu tô vendo, ó. Uma galhada aqui. Eita, eita, eita. Fazer ele correr para poder ver se desenrosca. Aí, ó, correu, correu, correu. Subindo, tô subindo, tô subindo. Oh, aí, mano. Tá subindo, lindão. Ai. Tá por fora. Tá por fora, gente. Olha lá. Eita, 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 eita. Agora muito cuidado. Tucu não lindo, rapaz. Ai, deixa eu ver como é que tá. Se tá filmando direitinho. Me tremi com esse aqui. Ai, tá filmando. Eita, gente, olha só. Que tucunã. Marcar esse vídeo bem aqui. Olha aí, lindão, amarelão. Por conta da água amarelada. Ai, vamos lá. Trabalhar o bichinho aqui rapidinho. Tirar uma foto. Já que eu volto. Pronto, foto tirada. Eita, esse aqui deu um nervosinho. Ainda bem que eu não precisei mergulhar, viu? Porque tava fundo. Na hora que eu meti o remo quase some. Enfim, tá aqui, ó. Azulão, lindo, lindo. E aproveitar pra pedir pra vocês aí, galera, dar uma curtida, compartilhar o vídeo aí pra ajudar o canal voltar ativa. Eu com muita dificuldade tô tentando aqui movimentar, mas eu preciso da ajuda de vocês, beleza? Olha aí o azulão. E um agradecimento especial aí à loja Pantanal Pesca. Nossa parceira aí, CCM Iscas, Caiaque Lontras. Muito obrigado, viu? Vai lá, meu filho. Só botar você na posição aqui.
solto. Aí, valeu. Bom demais, vamos ver se a gente acha mais. Valeu!